Sejam bem-vindos à PDL TV Magazine, um programa dedicado à cidade de Ponta Delgada e às 24 freguesias do maior concelho dos Açores. Nesta emissão, vamos conhecer melhor a história e as tradições de mais uma freguesia do concelho de Ponta Delgada. Desta vez, vamos à freguesia da Relva, com o guia Eduardo Almeida. Olá a todos, bom dia, sou o Eduardo, vamos visitar aqui a Relva. Vamos começar por este miradouro da Fonte da Rocha, que é na parte mais antiga desta freguesia. Aqui no século XV, pela mão de um senhor que se tornou extremamente importante para a freguesia, foi o indivíduo que fez um acesso para a costa em condições onde as senhoras lavadeiras podiam lavar roupa em oito lavadores, que são dos mais, são, portanto, do século XV, dos mais antigos existentes na ilha. É um passeio interessante, nós agora neste momento não o vamos fazer, mas vale a pena. Convido, quando tiverem a oportunidade, de descerem e usufruírem daquela paisagem, inclusivamente, se for possível, mar calmo, até um banhinho de mar, que muitos dos locais o fazem quando há condições. Aqui estamos na confluência de duas ruas antigas, a rua de baixo que vai ao longo da costa e a rua de cima, onde também podemos encontrar um pequeno altar às alminhas. Isto é comum ao longo aqui da freguesia e isto tem a ver com as pessoas que fatidicamente faleceram num local ou outro. E diz o povo que eram castigos de Deus. Sendo um castigo, as pessoas erigiam um pequeno altar, muitas vezes no local, e onde rezavam pela alminha desta pessoa falecida. Há outras situações aqui que enriqueceram. Uma delas é a alminha que está na Rocha da Relva, onde se pode até deixar uma oferenda. A pessoa ao passar, por exemplo, as pessoas que acabam de fazer vindima têm algumas uvas lá embaixo na Rocha da Relva, vêm cá acima e deixam ali um cacho de uvas ou mais alguma coisa. Quem passa e se lhe apetecer, depois pega nas uvas e agradece na alminha de quem deixou lá as uvas. Não de quem faleceu, mas isto é interessante. Não se vê, não é comum. É mais uma das atrações daqui, em termos históricos. E agora, aqui na Igreja Nossa Senhora das Neves, onde tudo se concentra, portanto, não só nos dias de hoje ainda, mas, essencialmente, no início, tudo rodava aqui. As casas começam-se a construir sempre da igreja para fora, para as extremidades, e nesta igreja nós vamos poder ver que ao longo dos séculos, e isto desde que foi construída entre 1472 e 1480, neste período, ela sofre alguns melhoramentos, algumas renovações, sendo uma significativa no século XVIII, e depois, mais tarde, mais recentemente, já no século XX. O que podemos ver cá dentro? Sem dúvida, o padroeiro, ou a padroeira, Nossa Senhora das Neves, uma imagem já com mais de 300 anos, oferecida por um benemérito natural daqui, que fez fortuna no Brasil, e por diversas razões comprometeu-se a oferecer esta imagem. O altar, toda aquela zona do
onde está o altar, tem fantásticas talhas douradas, mesmo muito trabalhadas e bonitas. Vamos ver também alguns retábulos de uma riqueza extrema, alguma arte sacra que também de valor na sacristia. Vamos ter acesso lá. E aqui, na Orla Costeira, mais uma vez, temos uma casa, um excelente exemplo da casa de um agricultor, neste caso abastado, porque também tinha a sua entrada privada para as alfaias agrícolas. Podemos ver que a fachada não está virada para a rua, é virada para o próprio acesso, um acesso lateral. Isto é comum à relva, mas também a outras localidades que faziam parte da relva, tal e qual como a Covoada e os Arrifes. Vê-se muito nos Arrifes ainda este tipo de casas. E em referência aqui aos pontenários, temos então um dos exemplares. É um caso curioso aqui na relva, praticamente todos os fontenários, não tendo utilidade já para servir água, se pode dizer, são nichos, foram feitos nichos, neste caso, dedicados a vários santos ou à imagem de Nossa Senhora aqui, neste caso. Encontramos-nos agora aqui num merendário, um dos merendários que existem na relva. Este muito bem localizado, não só pela magnífica vista para o mar, mas o pôr do sol. E aqui se pode desfrutar não só do pôr do sol, mas também de uma rica merenda, bem como na freguesia, no seu geral, ricamente conhecida pelos seus tradicionais boa comida, em diversos restaurantes, reconhecidos com prémios e demais. Portanto, é sem dúvida um dos locais onde podemos dirigir para da comida tradicional, regional, à internacional e à de chef. Tudo isso pode ser experienciado aqui na relva. Estamos aqui no skatepark, mas que nos oferece não só à juventude muita prática desportiva, mas também uma excelente vista sobre o nosso aeroporto, o aeroporto da ilha, mas que fica situado em grande parte na freguesia da relva. Ora, por aqui entram todos os nossos visitantes, todos nós que temos que sair e regressar. A freguesia da relva é, de certa forma, a sala de visita, de chegada, onde se pode receber todas essas pessoas e depois também despedir. Serve também um número enorme, um grande número de empresas que aqui perto estão instaladas exatamente para se servirem da proximidade do aeroporto também. Podem também ver daqui as magníficas casas já de vivendas que estão na rua, na estrada regional, e que têm uma frente excelente virada para não só o mar, mas o pôr do sol, aproveitando todas as boas energias que o sol traz e que essa freguesia, de certa forma, transmite ao resto da ilha pelas suas magníficas welcome, como se pode dizer, aqui no nosso aeroporto. E aqui agora na Rocha da Relva, onde os seus utilizadores e que possuem as famosas adegas, chamados também de rocheiros,
Fazem uns vinhos na altura de vida e também na altura dos frutos da época. São também tão generosos que deixam aqui nas alminhas da rocha algumas doações. Em função disso, as pessoas que por aqui passam e que também rezam, se tiver doação, pois rezam pela alminha daquela pessoa que fez a dádiva, se não, pelas alminhas daqui passadas. Aqui é um local onde se pode absorver um bocadinho do que é a relva. Relva, o nome, vem da boa erva que aqui existia e que a população de Ponta Delgada, na altura também um local de reduzidas dimensões, mas aqui traziam o gado porque a erva era boa. Aqui caçavam também, caçavam porcos de certa forma bravos e aqui digo, na zona relva, que também abrangia Covoada e parte dos Arrifes, e nesta altura, atualmente, esta relva é um local de eleição para quem quer ter experiência da tranquilidade, da proximidade com o mar, natureza, enfim, o próprio pôr do sol aqui. Há alojamento local, há a forma de aqui também ter refeições e portanto, isto para desfrutar na relva é possível, mesmo para quem não tem uma habitação aqui. Visitem a relva, façam um percurso a pé, não só o da freguesia, mas também aqui o trilho da Rocha da Relva, que vos vai trazer bastantes experiências, alegria e com certeza vão saber e perceber porque é que é tão importante para os rocheiros este pedacinho de terra que aqui está, que é um paraíso tão perto da cidade. Como já é habitual nestes programas, depois de conhecermos a terra, vamos conhecer as suas gentes. Desta vez, estivemos à conversa com Paulo Vieira, da Filarmónica Nossa Senhora das Neves, e Ione Rebelo, do Grupo Folclórico da Relva. Filarmónica Nossa Senhora das Neves tem neste momento 155 anos de existência. E no ano de 1866, no dia 1 de janeiro, por iniciativa de alguns relevantes e por já ter havido, já havia outras filarmónicas noutras freguesias, resolveram juntar-se e fundar uma filarmónica, porque achavam que nesta freguesia tinha as condições necessárias e para termos uma filarmónica. Foram buscar um maestro que estava na filarmónica dos Finais da Luz. E então, pronto, 9 meses depois, saíram pela primeira vez ao público, que foi na festa de Nossa Senhora do Rosário, aqui na freguesia da Relva, no dia 9 de outubro do mesmo ano, 1866. Neste período de 1866 até 13 anos depois, a filarmónica passou por algumas dificuldades financeiras, como todos passavam, e então o Partido Progressista ofereceram-nos um leque de instrumentos novos, bem como um fardamento, e como e a Filarmónica retribui ao partido, pondo-lhe o nome de Banda Filarmónica, aliás, Banda Filarmónica Progressista Relevance. E manteve-se este nome até ao seu centenário. O presidente da banda, nessa altura, o Sujeito Oliveira, teve a feliz ideia de restituir o nome inicial, Filarmónica Nossa Senhora das Neves, e até assim manteve-se até hoje. Neste momento temos 38 músicos, todos eles com nível acima da média de música, porque praticamente todos eles passaram pelo conservatório, alguns ainda estão. Temos músicos com cursos superiores de música, vários, temos um maestro de excelência e para este ano tínhamos muita coisa a fazer, a gente tinha programado para termos uma masterclass a mais por mês, pelo menos uma ou duas por mês e pelo menos dois em dois meses um concerto. Agora com isto tudo fechado, torna-se difícil.
A gente quer ver até ao final do ano o que é que se vai conseguir fazer, porque do início até agora ainda não se conseguiu. Se isso continuar da maneira que está, vamos ter que optar por fazer alguma coisa online, mas também não é a mesma coisa e queremos ver pronto, até ao final do ano o que é que isto vai, o que é que vamos conseguir. Este grupo iniciou-se no ano de 1976. Na altura era um grupo de jovens denominado Grupo Juvenil Ralvas, que depois associou-se à Casa de Povo e tinha duas vertentes, a desportiva e a cultural. A desportiva era ténis de mesa e voleibol e a cultural era de teatro e folclore. Depois tornou-se autónomo e passou a denominar-se Grupo Folclórico de Cantares e Balhados da Casa de Povo da Relva. No ano de 1988 é que nós nos tornamos uma associação cultural com estatutos próprios, registados no cartório de Ponta Delgada, mas até então, até 1988, pronto, continua sempre a sua atividade, apesar de não ser uma associação registada. Nós temos desenvolvido toda a atividade em prol da cultura, o ser o mais genuíno possível, levando a nossa cultura além fronteiras e também, nesses últimos anos, com o boom do turismo, também mostrando a nossa cultura a quem nos visita. Tem sido um percurso muito interessante porque nós, quando atuamos fora da região, ou mesmo na região com grupos estrangeiros e nacionais, claro que vamos bebendo de outras culturas, mas também praz-nos muito ver os turistas cá vêm ver a nossa cultura e também estão bebendo um pouco das nossas tradições. E pronto, tem sido um percurso muito interessante. Nós também tivemos a ideia, junto com a Junta de Freguesia, em 93, se não me falha a memória, eu ainda não estava no grupo, de desenvolver um festival de folclore, aqui uma coisa intimista, e chegou ao patamar onde chegou. Nós temos atualmente cerca de 30 elementos. Infelizmente estamos inativos há um ano devido à pandemia, somos cerca de 30. Os momentos mais marcantes, claro que são o nosso festival, dos momentos mais marcantes e também dos reconhecimentos públicos que nós temos e também quando subimos em palco todas as vezes o reconhecimento do público através dos aplausos também é gratificante, quer dizer que nós fizemos chegar a eles aquilo que nós queremos transmitir. Como o saber não ocupa lugar, vamos agora para a nossa rubrica Sabia Que. A PDL-TV Magazine irá trazer mais uma curiosidade sobre o nosso concelho, que hoje será dedicada à Freguesia da Relva. Sabia que a primeira produção de açúcar de cana nos Açores foi feita na Freguesia da Relva. Seguimos agora para mais um momento cultural com a nossa sugestão de leitura da semana numa das livrarias da nossa cidade. Esperança Velha é o novo livro de poesia de Aníbal Pires. É o seu segundo trabalho nesta modalidade e um livro que nos traz, de facto, uma esperança. Seja ela, seja velha, é dela que nós precisamos todos os dias da nossa vida. Neste livro encontramos o ser ilhéu, a mulher, o passado, o presente, o dia e a noite, tanto como a imigração e como o sentimento de sermos naturalmente esperança. Para quem não sabe, eu também não sabia, Esperança Velha é o nome de uma canada na freguesia de Guadalupe, na Ilha Graciosa, e traz ainda mais sentimento a um livro desta natureza. Para mim, este foi um livro que se revelou um manual de boas práticas sobre o ser esperança. É um livro que caracteriza muito bem o nosso autor, onde vive naturalmente a sociedade, vive a política, vive a cultura, a língua, a literatura e, neste caso, a poesia em grande escala.
E como nada melhor do que ler a poesia para se perceber o que nela contém, tenho aqui três poemas que vos gostaria de ler para perceberem como é que Aníbal Pires soube trazer, nesta fase da nossa vida, uma esperança nova para um mundo que não se quer velho, para um mundo que deve ser atual e, naturalmente, novo. Onde moram os sonhos? Era um menino, calção curto, olhos vivos, sonhava como sonham os meninos e meninas. Caminhando atrás dos sonhos, um menino cresceu. Os olhos brilham, já não veste calções, mas sonha e luta e caminha em direção ao horizonte onde moram os sonhos de menino. Um menino feito homem caminha, perdura e resiste enquanto sonhar. Dos lugares e dos homens, esperança velha. Antiga como homem, nova como utopia. Chama-se esperança e não morre, vive no brilho daquele olhar, cravado no horizonte, pernoita com o sol. Volta com a aurora, caminha sempre comigo. É a esperança velha num mundo novo. Beco com saída. Muitas, bastantes e não poucas vezes ouço dizer: estou num beco sem saída. E agora, como faço para sair desta? Perguntam. Eu, que não sou entendido em vielas, com ou sem saída, nem tenho por hábito aconselhar, pergunto: por que não sais pela entrada desse beco sem saída? Este é certamente um livro com uma saída fantástica, com uma forma de chegar até si de uma maneira que não vai acreditar. Aliás, somando a estes textos, as ilustrações de Ana Rita Afonso, vai haver certamente um mundo que nós muitas vezes pensamos não existir, que pensamos existir só na nossa mente. Mas ele está aqui, vive em nós e agora está nesta edição da Letras Lavadas. Despedimos-nos assim de quem vive Ponta Delgada com alma e coração. O programa encerra com um momento musical da responsabilidade de Paulo Vicente, um artista que aprendeu música clássica aos 6 anos de idade no Conservatório Regional e que depois enveredou para a música erudita. Atualmente, não só acompanhou vários músicos regionais, nacionais e internacionais, como também faz várias composições para filmes. Por tudo isto e muito mais, não perca este momento musical. Quanto a nós, voltamos na próxima semana para mais uma breve visita à nossa cidade e ao nosso concelho. Até breve. A verdade na vida contou-me ninguém, é sentida, é vivida na presença e no gosto que tem. Na cela de vidro, ao longe alguém que tu vês por amigo, que te faz deixar tudo além. E as falsas mentiras que assombram o ar, irreais, mas sentidas, desgarradas folias, bebedeiras de quem ir ao chão. No presente elas ficam, no futuro é que não. E os fantasmas nos sonhos são os palhaços da ânsia futura, que transformam o homem que acorda na cama segura. Já sem cela nem vidro, já não vê, já não sente. E então o amigo, este sim, já não está mais presente na vida da gente.